Connect the loja. You connect. A fechar a loja. Oh, então, eu não tenho. Eu vou embora. Arma de choque, meu. Ela tem arma de choque. A fechar a loja de todas as maneiras. Tens que colocar o carro por que empresa. Bora! Como é que tu morres? Claro. Eu vou-te mandar longe, meu senhor. É, tu não estás a dar um pouco de pessoas, vou tentar. Vou dar um tapinho também. Aqui mata-te gajos. Olha, vem um gajo aí. Vem um gajo. É muito difícil. Eita. Ó, vou fazer uma fila de coisas, ó. Dois. Vai sair, mano. Eu acho que quatro. Cinco, olha aqui, quer ver? É isso, velho. É sério, não usaste essa linha. Toma, toma. Quer ver? Olha o gajo ali, quer ver? Olha, olha, um, dois, três. Pô, eu tive que ir dessa cena, velho. Leve-me infinito. Leve-me infinito. Vou tirar a coisa, bora lá. É melhor, velho. Eu já tirei. Ó, se mete a matar. Ah, não, se mete a soltar um tiro, para ver se eu estou a pedir. Espera, vou matar com o gajo. Assim a gente pode fazer a guerra. Como é que me dá só um tiro assim? Só assim. Vai ser perfeito. Bora, x1. Dois, não, dois. Oh, tu matas esse. Oh, vou tentar em modo passivo, seu lixo. Rádio que morre, está em modo passivo. Ei, é sério, mano. Oh, fora. Ah! Ya! Vai querer umas armas! LOL! LOL! Quem é que é o mod? É tu, Rabi! Rabi, se vinha por uma casa, seres tu! Quem é? Oh, caraca! Vai ser uma play! Foda-se, mano! Pera lá, meu, pera lá, eu tenho que meter pelo mundo. Tá lá, quem? Quem é que tem os mods? Vai ou não? Oh, shit! Não! Eu sou o Pac-Man! E esse aí, mesmo, mano.